Na aula de hoje, nós vamos resolver exercício do Enem referente ao conteúdo de concentração da solução. A questão diz: a sacarase é uma enzima que atua no intestino humano hidrolisando o disacarídeo sacarose nos monossacarídeos glicose e frutose. Em um estudo cinético da reação de hidrólise da sacarose, foram dissolvidos 171 gramas de sacarose em 500 ml de água. Observou-se que a cada 100 minutos de reação, a concentração da sacarose foi reduzida à metade, qualquer que fosse o momento escolhido como tempo inicial. As massas molares dos elementos hidrogênio, carbono e oxigênio são iguais a 1, 12 e 16 grama mol, respectivamente. Qual é a concentração da sacarose depois de 400 minutos da reação de hidrólise? O o conteúdo trabalhado nessa questão foi tema de uma das nossas videoaulas anteriores que nós falamos da molaridade das soluções. Caso você queira conhecer o conteúdo por completo, clica no card ou na descrição dos vídeos para que você possa conhecer o conteúdo com detalhes, tá bom? Então olha só, o que, que a questão está dizendo? Está dizendo que a cada 100 minutos de reação, a concentração da sacarose foi reduzida à metade. Então a questão quer saber qual é a concentração da sacarose depois de 400 minutos do início da reação de hidrógeno. Então, o que nós precisamos primeiramente fazer? Encontrar a concentração da sacarose através da fórmula da molaridade. Molaridade é igual a número de mols dividido pelo volume. Levando em consideração que o número de mols é igual a massa dividido pela massa molar, nós temos então a molaridade igual a massa dividido pela massa molar vezes o volume. A massa foi fornecida pela questão, que é igual a 171 gramas. O volume também foi fornecido pela questão, que é igual a 500 ml, o que transformado para litro é igual a 0,5 litros. Lembra que no estudo das soluções sempre é necessário transformar primeiro para litros, para depois aplicar na fórmula, ok? Em relação à massa molar, nós vamos descobrir em relação às massas molares dos elementos que a questão forneceu. Levando em consideração que a molécula da sacarose é C12H22O11, o que, é que nós temos aqui? Nós temos 12 átomos de carbono, 22 átomos de hidrogênio e 11 átomos de oxigênio. O carbono possui massa igual a 12. 12 é a massa de um átomo de carbono. Levando em consideração que a molécula possui 12 átomos de carbono, nós temos então 12 vezes 12, que é igual a 144. Já o hidrogênio possui massa igual a 1. 1 um é a massa de apenas um átomo de hidrogênio. Levando em consideração que a molécula possui 22 átomos de hidrogênio, nós temos então um total de massa de hidrogênio igual a 22. Já o átomo de oxigênio possui a massa igual a 16 gramas para cada átomo de oxigênio. Levando em consideração que a molécula possui 11 átomos de oxigênio, nós temos então o total de 176 gramas de oxigênio. A massa Molar é o total da massa de todos os átomos que estão participando da molécula. Então, somando a massa de todos esses átomos, nós temos aqui o total de 342 gramas. Então, para encontrar a molaridade, nós temos 171 gramas, que é a massa da sacarose, dividido por 342, que é a massa molar da sacarose, vezes 0,5, que é o volume da solução. Vai dar o resultado igual a 1. Mol por litro. A questão está dizendo que essa concentração foi reduzida a metade a cada 100 minutos de reação. E ela quer saber qual é a concentração de sacarose após 400 minutos do início da reação de hidrólise, certo? Então, olha só. Nós temos aqui a concentração de 1 mol por litro. Ela reduziu a metade após 100 minutos de reação. Ficou igual a 0,5 mol por litro. Após mais 100 minutos, reduziu de novo a metade, ficou igual a 0,25. Após mais 100 minutos, reduziu de novo a metade, ficou igual a 0,125. E após mais 100 minutos ficou igual a 0,0625. Então, nós temos aqui um total de 400 minutos do início da reação de hidrólise. E essa redução ficou igual a 0,0625. Resposta correta, então, alternativa B.